Pouca coisa muda na região centro-oeste. Ainda vemos nas imagens de satélite nuvens mais carregadas, principalmente sobre o estado do Mato Grosso e também do estado de Goiás. E é por isso, então, que a umidade do solo entre esses dois estados é que está mais elevada. Agora, sobre o Mato Grosso do Sul, como a chuva acabou sendo aí com menores volumes acumulados e de maneira mais mal distribuída, a umidade do solo acabou diminuindo e isso vem afetando o desenvolvimento das pastagens. Ao longo dos próximos dias, a expectativa é que a chuva ainda continue mais concentrada entre Mato Grosso e Goiás, com acumulados que variam dos 30 até os 50 milímetros. Já no Mato Grosso do Sul, esse acumulado fica em torno até dos 15. Agora, do dia 22 ao dia 26 de abril, a chuva, de uma maneira geral, volta a diminuir em grande parte da região e o predomínio será de tempo mais seco e ensolarado. O acumulado mal deve passar dos 5 milímetros. Já para o próximo período, que vai aí terminando o mês de abril, o tempo volta a ficar mais seco sobre o estado de Goiás e também sobre todo o leste do estado do Mato Grosso. Já nas demais áreas, a chuva até retorna, mas de maneira muito mal distribuída e principalmente no finalzinho da tarde.